Hoje a nossa planta é o barbasco. Barbasco também conhecido como fumo do mato. Essa planta que tem essas flores amarelinhas entremeadas nesses cachos tem também uma importância muito grande na nossa medicina caseira, na medicina popular. Indicado pela tradição oral e pela cultura popular, esse barbasco combate o reumatismo, artrite, as dores musculares. Também é útil para eliminação de catarros em gripes fortes, para bronquite. Ele também é conhecido como fumo do mato em alguns lugares. Mas esse barbasco tem uma característica especial, que é a maciez de sua folha. Esta folha também é conhecida como papel sanitário do caboclo, porque no mato, onde não tem banheiro nem papel sanitário, o caboclo usa isso aqui como papel para fazer a sua higiene. Então, por isso é chamado também de papel sanitário do caboclo. O barbasco é uma planta muito utilizada na nossa medicina caseira. Tenho conversado sobre ele até no estado do Rio de Janeiro, no estado do Espírito Santo e em várias outras localidades do Sudeste brasileiro. Mas é muito comum aqui em Itajubá essa maravilhosa planta medicinal da nossa flora da mantiqueira. Portanto, eis aí mais uma planta que fica para os nossos web espectadores. Até a próxima planta.